Hoje te convido a conhecer um pouco mais sobre os maiores aviões de passageiros do mundo. Aeronaves comerciais ou de passageiros, como são conhecidas, são projetadas para transportar pessoas de um ponto para outro do planeta, com rapidez e segurança. No Brasil, Santos Dumont é considerado o inventor do avião, enquanto nos Estados Unidos e muitos outros lugares, os irmãos Wright recebem esse crédito. No entanto, ambos fizeram contribuições monumentais para o campo da aviação mundial. Porém, muita coisa mudou de lá para cá. Gigantes aeronaves de passageiros se destacam em meio à aviação moderna. A quantidade de passageiros e os tamanhos dessas aeronaves podem chegar a números impressionantes. Confira a seguir. Diante do sucesso do B-777-200, a Boeing lançou o B-777-300, que se tornou o maior avião bimotor do mundo na época. O Boeing 777-300 se destaca por possuir motores turbofãs muito potentes e gastos de combustível menor que outros concorrentes. Esse modelo tem capacidade para 314 passageiros divididos a três classes. Seu comprimento chega a quase 74 metros, com 60 metros de envergadura, e a sua cauda mede 18,5 metros de altura. Ele chega a 950 km por hora e tem alcance de 11 mil km. No Brasil, o Boeing 777 foi escolhido pela TAM para completar sua frota, sendo a maior aeronave já operada pela companhia. Com 74 metros de comprimento e 64 metros de envergadura, podendo transportar até 366 passageiros em três classes. O Airbus A350-1000 tem alcance de 14 mil km, e sua velocidade pode chegar a 945 km por hora. Também com dois motores, essa versão é ainda mais econômica que o Boeing 777-300, com capacidade de 156 mil litros de combustível, pode chegar a 20 horas de voo sem necessidade de reabastecimento. Seu peso sem combustível é de 220 mil quilos. Sua viagem inaugural ocorreu em 24 de novembro de 2016. Com 75 metros de comprimento e 63 metros de envergadura, podendo acomodar 380 passageiros, o Airbus A340-600 possui quatro motores e tem autonomia de voo de 14 mil km, chegando a uma velocidade de 914 km por hora. Seu peso de decolagem chega a 380 mil quilos. Ele foi lançado em 2001, e o custo unitário dessa aeronave varia em torno de 245 milhões de dólares. Esse modelo pode ser usado tanto como aeronave comercial, quanto como jato executivo ou governamental. O Boeing 747-8 é a terceira geração do Boeing 747. Com 410 assentos divididos em três classes, seu comprimento é de 76 metros e sua envergadura mede 68 metros. Composta com quatro motores, sua autonomia de voo é de 15 mil km e sua velocidade chega a 988 km por hora. Seu peso máximo de decolagem é de 448 mil quilos. O custo unitário dessa aeronave chega a 386 milhões de dólares. Seu projeto foi anunciado oficialmente em 2005 e entrou em operação em 2010. Ela foi construída nos Estados Unidos. Por fim, chegamos ao primeiro da lista. Trata-se do fabuloso Airbus A380. Apesar de não ter conquistado muitas companhias aéreas pelo alto custo para mantê-lo, o A380 sempre encantou passageiros nos aeroportos por onde passa. O maior avião do mundo mede 72 metros de comprimento por 79 metros de envergadura, podendo transportar 644 passageiros em duas classes e até 853 pessoas na configuração de três classes. Possui uma cabine de 478 metros quadrados. Com capacidade de 320 mil litros de combustível, sua autonomia de voo é de 15 mil km e sua velocidade máxima pode chegar a 1.185 km por hora, contando com quatro motores. Seu peso máximo de decolagem chega a 560 toneladas. Os aeroportos que são aptos a recebê-lo tiveram que passar por adaptações em suas instalações para poder acomodar o A380 com mais segurança. O custo unitário desse exemplar pode chegar a 445 milhões de dólares.
Sua viagem inaugural ocorreu em 27 de abril de 2005, porém em 2019, a Airbus anunciou o fim da produção deste modelo. As últimas unidades saíram de fábrica em 2021. Números impressionantes, não é mesmo? Mas, e aí, você acha que esse conteúdo merece um like? Então clica aí no joinha abaixo. Se inscreva também e ative o sininho para continuar acompanhando nosso canal. Clique também nesses vídeos que aparecem aqui na tela. Você vai se surpreender. Por hoje é isso, meus amigos. E avisa lá que os maiores aviões de passageiros do mundo tá no top 5.